Paz do Senhor, amém? Coloque-se em pé por gentileza. Nós queremos dar as boas-vindas a todos. Queremos dizer que nesse final de tarde, nesse início de noite, estamos aqui para cultuar ao Senhor. Bem dizer a Ele porque Ele é maravilhoso. Se estamos aqui porque Ele é maravilhoso. Nossa saudação ao nosso pastor presidente, pastor Aldino, irmã Maia, nossos colegas de ministério, Deus abençoe a vida de todos vocês. Todos os queridos visitantes, irmãos amados, Deus abençoe a vida de todos vocês nessa noite. Procure dois ou três e diga assim, ó, Deus tem uma palavra para você nessa noite, pode ter certeza disso. Nós não viemos aqui em vão e nem por mero costume, Deus tem uma palavra para você nessa noite, aleluia. Glória a Deus, o Senhor é maravilhoso, Ele não nos desampara. Muitas vezes entramos calados, em silêncio, mas Deus tem uma palavra para o nosso coração, amém? Você crê dessa forma? Então abra o teu coração e louve ao Senhor nessa noite. Nós queremos de imediato já louvar a Deus. Vamos cantar um cântico. Eu quero pedir, por gentileza, Jessé, pode ir passando aqui. Nós vamos louvar ao Senhor com um cântico nessa noite. E, irmão, abra o teu coração. Quando nós derramamos o nosso coração na presença do Senhor, pode ter certeza, Deus se comove com corações quebrantados e contritos. Se tem alguma coisa que mexe com Deus, é com coração quebrantado e contrito na sua presença. Então louve a Ele nesse momento com alegria, porque Ele é maravilhoso, digno de ser honrado e louvado para todos sempre. Vamos louvar nesse momento. Glória. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Riquezas, o saber.
irmão, como é doce a comunhão que eu tenho com você. Explicado, mas fundamentado em Cristo Jesus. Caminhamos lado a lado, sabemos que não somos iguais, mas eu posso entender você, você. Caminhamos lado a lado, sabemos que não somos iguais, mas eu posso entender porque temos o mesmo Pai. Porque temos o mesmo Pai. Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor. Nós estamos muito felizes de poder estar aqui reunidos. Permanecemos um minuto em pé. Minha palavra é bem rápida. Nós temos hoje um acontecimento muito especial. Nem sempre temos um acontecimento tão especial como hoje. Está aniversariando nosso querido pastor Gilberto. Aniversário hoje. Só que fomos pego de mangas curtas, né? Nenhum presente, nada, porque chegou uns 2 minutos para meus ouvidos. Então nós queremos parabenizar o pastor Gilberto pelo seu aniversário. Uma pessoa muito, muito especial para mim, para minha família e para toda a igreja. Todo o ministério está associando e parabenizando o pastor Gilberto. Nós vamos ter que receber um convite, né? Uma galinhada, um encontro, né? Vocês concordam, né, ministério? Todos concordam. Então vamos, a irmã Rosângela, você devia ter avisado um pouquinho antes, né? Segredo de família. Muito bem. Os irmãos querem parabenizar de coração nosso querido irmão Gilberto. Amém? Amém. Vamos cantar todos juntos? Parabéns para você nessa data querida. Deus abençoe, muito obrigado, queridos, que eles estarem sentados. Isso era segredo de família, não podia vazar isso aí. Mas muito obrigado, pastor, obrigado, carinhosamente.